Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Tá precisando de um lanche, de um almoço, ou quem sabe fazer as compras do mercado, mas não pode sair de casa? Eu sei o aplicativo ideal para você. iFood, isso mesmo. Já estou com ele aberto aqui e vou te mostrar um pouco da interface, tá, do aplicativo para você ver, você que é pessoa com deficiência visual. Vai perceber que o aplicativo ele é totalmente acessível, tá? Para a gente escolher o que a gente precisa e também para na hora de fazer o pagamento é bem tranquilo, tá? Eu vou mostrar aqui um pouquinho da interface, como eu disse, e se você está chegando agora, seja bem-vindo, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo e se gostar do vídeo, claro, dá aquele like para fortalecer. Bora? Então, já estou com o aplicativo aqui. Eu vou começar. Eu estou aqui na tela principal, tá? Início. Botão selecionado. Bem no início. Estou aqui na parte inferior da tela e vou deslizar da esquerda para a direita para te mostrar algumas abas que tem aqui. Início. Botão selecionado. Início. Aqui no início tem. Mostra algumas promoções, né? E tem mercados. Eu até vou, já vou explorar aqui, ó. Restaurante selecionado. Bem no topo da tela, ainda aqui no lado esquerdo, porém na parte aqui em cima, tá aqui, ó, selecionado. Restaurante selecionado. Restaurante. Se eu seguir explorando, Mercados. mercados, 1. Filtros. filtros. 1. Ordenar por. 2. Filtrar por para retirar. 3. Filtrar por entrega grátis. 4. Filtrar por vale refeição. Filtrar por distância. 6. Filtrar por entrega parceira. 7. Filtrar por super restaurante. Então, tem vários filtros aqui, tá? Eu também posso selecionar o mercado. Restaurante selecionado. Aqui tá restaurante, então eu vou deslizar para a direita. Mercados. Ó, mercados, vou dar dois toques. Mercado selecionado. Vamos explorar aqui. Início. Busca. Pedidos. Botão. 1. Bebidas. 2. Farmácia. 3. Pet. 4. Conveniência. 1. Nacional Gomes Freitas. Ó, Entrega em 64 a 74 minutos. já começam a aparecer os mercados. Tá? Você pode escolher um deles e por aqui, pelos que eles mostram ou pela busca. Agora vamos lá para a parte inferior da tela. Início. Botão selecionado. Aqui bem na esquerda tá início selecionado, que é onde estamos, né? Vou deslizar para a direita. Busca. Botão. Busca. Se você quer fazer a busca já de um local específico, você pode vir aqui para fazer a busca, né? Não precisa navegar aqui pelas categorias aqui do iFood. Seguindo aqui, deslizando para a direita. Pedidos. Botão. Pedidos. Os pedidos feitos, os pedidos em andamento. Nós viemos aqui nessa aba para acompanhar. Fiz um pedido há pouco tempo, quero saber se já concluiu, se está perto, se o entregador está a caminho. Eu posso vir aqui. Perfil, botão. Perfil. Aqui aparecem os nossos dados. Vamos dar uma. Eu vou entrar aqui. Perfil, botão, selecionado. Vou explorar para a direita. Lígia Faria. Aqui já aparecem os dados. Ganhe R$ 10 indicando o iFood Convide seus amigos. Tetes minhas conversas. Notificações minha central de notificações 4. Conversas, Carteira meu saldo notificações. e QR Code. Carteira, meu saldo e QR Code aqui. É para quando a gente adiciona os cartões, né? O saldo no iFood via cartão, gift card, que chama, acredito que seja assim o nome. Assim como a gente faz na Google Play, no Uber, tem como fazer isso também no iFood, né? Adicionar o saldo aqui para fazermos as compras pelo aplicativo. Clube iFood, meus pacotes de desconto novo. Clube iFood, Cupons, meus cupons de desconto. cupons de desconto. Fidelidade, minhas fidelidades. Fidelidades. Favoritos, meus locais favoritos novo. Favoritos. Aqui é legal, né? Sempre tem aqueles locais que a gente gosta mais de comprar. Então, fica mais fácil até para adicioná-los aqui. Novidades, acompanhe seus locais favoritos novo. Formas de pagamento, minhas formas de pagamento. Formas de pagamento, os cartões de crédito que a gente adiciona, tá? A gente vem aqui nessa aba para adicionar.
Endereços, meus endereços de entrega. Endereços de entrega. Doações, minhas doações. Doações, se quiser doar para alguém, né? Ou simplesmente fazer uma doação por aqui. Meus dados, minhas informações da conta. Dados e informações da conta. Ajuda. Ajuda. Configurações. Configurações. Vamos vir aqui. Voltar botão. Configurações. Gerenciar notificações. Sobre esta versão. Limpar histórico de busca. Sair. Início. Botão. Pronto. Basicamente aqui nessa categoria é isso. Eu vou voltar aqui uma tela. Ajuda. Início. Botão. Selecionado. Pronto. Eu vou entrar aqui na aba dos pedidos. Pedidos. Botão. Para te mostrar, botão. Ó. Big 2, mais pedidos por você. Big Sertório. 4, histórico segunda-feira, 10 de... Big 2, mais pedidos. Aqui aparecem os pedidos, ó. 2, Big Água Viva. 2, adicionar a... 1, meus pedidos. 1, peça de novo, Big Água Viva, Alvorada, itens 10, leite UHT. Ó, apareceu aqui o último pedido que eu 14 fiz. 14 horas e 15... E eu tenho como refazer esse mesmo pedido, ó. Seguindo explorando para a direita. Adicionar a sacola. Adicionar botão. A sacola. Todos os produtos que eu comprei nesse dia aqui, eu posso refazer. Tá? 2, mais pedidos por você. Mais Big pedidos. Big Água Viva, Alvorada. Aqui é o local onde eu mais peço, que é mais perto aqui de casa mesmo. Big Sertório. Big Sertório também. Eu vou entrar aqui, ó. Big Sertório. Delírio Pizzas fechado. Aqui o... Outro local. Big Sertório. Vou vir aqui, ó. Big Sertório. Vou dar dois toques. Big Sertório. Big Sertório. Fechar botão. Big Sertório. 9 horas em ponto a 22 horas em ponto. Ponto lista ver mais. Ó, aqui tem as informações aqui do mercado. Modo entrega selecionado. Botão. Toque duas vezes parar alterar. Modo entrega. Entregar hoje. 92 a 102 minutos. R$10,99. Aqui. Mais horários disponíveis. O tempo de entrega e a taxa, né? R$10,90. Fechar botão. Compartilhar botão. Favoritar restaurante Compartilhar, botão. Favoritar restaurante. Promoção. Entrega grátis a partir de R$140. Na verdade, ele falou restaurante, mas é mercado, né? 2. Doces e sobremesas. Então, se eu quiser fazer uma compra aqui... Buscar por promoção. Entrega. Buscar por item ou marca. Buscar por item ou marca. Se eu já sei os produtos que eu quero... Eu posso pesquisar pelo item ou pela marca, mas também posso navegar aqui entre as categorias. 1. Feira. Feira. 2. Doces e sobremesas. Doces e sobremesas. 3. Bebidas. Bebidas. 4. Alimentos básicos. 5. Frios e laticínios. 6. Biscoitos e salgadinhos. Tá? Então aqui tem várias categorias para navegar. 7. Leites e iogurtes. 8. Limpeza. 9, carnes, aves e peixes. Tá, vou vir aqui. 7, leites e iogurtes. Vou entrar aqui nessa categoria. 2, R$2,24 menos 10%, R$2,49. Iogurte natural Nestlé integral, 170 gramas, pote 170 gramas. Ó, aqui tem um produto. Eu vou dar dois toques aqui. Venho aqui na parte... superior, esquerda da tela. 2, iogurte natural Nestlé integral 170 gramas. Vou explorar para a direita. R$2,49. Apareceu primeiro o nome do produto, depois o valor. Pote 170 gramas. A quantidade. Menos 10%. R dólar. Tá com desconto. Adicionar botão. Ó, vou adicionar, vou dar dois toques. Agora. R$2,49. Eu ainda estou aqui no produto. Pote 170 gramas. Menos 10%. R dólar. Quantidade 1. Quantidade. Eu posso alterar, então, a quantidade. Se eu dar dois toques aqui em cima do 1... 2. Ele vai aumentando, então, a quantidade, tá? Ver sacola. Na parte inferior da tela, eu encontro aqui, ó. Botão. Quick Add botão. Botão. Ver sacola. Ver sacola. Eu vou dar dois toques, ó. Aguarde. Carregamento concluído. Sacola. Navigation Icon Medview. Limpar. Vou explorar aqui para a direita. Entrega selecionado. Entrega. Retirada. Entregar em avenida. Aparece o endereço hoje, de entrega. Hoje, entre 92 e 102 minutos. O tempo. Big Sertório. 1. Iogurte natural Nestlé integral 170 gramas, R$4,48. R$4,98. Aí ele já mostra a soma dos dois produtos, tá? Sempre que a gente compra no mercado, ele sempre mostra... Se a gente compra dois produtos iguais, ele já vai mostrar o produto com os dois, né? O valor somado. Adicionar mais itens.
E aí depois tem aqui adicionar mais itens, né? Trocar. Para trocar alguma coisa. Promoção, faltam R$135,52 para entrega grátis. Bom, aí já veio aqui seguir explorando aqui para a direita e fala o valor que falta para que eu tenha entrega grátis. Eu demonstrei aqui no mercado, mas é bem tranquilo também com outros estabelecimentos. Claro que vai mudar a questão das categorias, né? Que mostra aqui no mercado, mas é bem acessível ali para finalizar a compra, para selecionar a forma de pagamento. Se você tem um cartão de crédito adicionado e tem também saldo no aplicativo, ele por padrão fica desativado, tá? Pelo menos aqui nessa versão fica desativado. Se você quer então fazer a compra com o saldo do aplicativo, você então ali na hora de finalizar a compra ativa, vai aparecer desativado, dá dois toques para ativar o saldo, né? Se você tiver saldo disponível, ele vai então cobrir, né, toda a sua compra do iFood. Então, essa foi a minha dica de aplicativo de hoje, né, para você fazer suas compras. Se precisar, então, pedir aquele lanche gostoso aí e bem acessível. Né, e está disponível, acredito que em todo lugar por aí, né? Gostou do vídeo? Então dá aquele like para fortalecer, compartilha com seus amigos e nas redes sociais. Na descrição do vídeo, vou deixar o link do iFood para você fazer download via Play Store. E também tem o link do canal do Telegram, Ligia Faria Tech Oficial, e o link dos canais parceiros. Tô indo nessa, te espero no próximo vídeo. Tchau, tchau! Tela bloqueada.